três principais centros de competências: é tecnologia, gerenciamento de projetos e serviços, e ele tem como principal foco o desenvolvimento das competências no que a gente chama de saber e fazer, tá? Desdobrado em disciplinas. E os centros de competência, eles atuam de forma horizontal, que a gente chama de cross-functional, dentro da empresa. Então, eles desenvolvem os profissionais, cuidam da gestão de conhecimento, da disseminação do conhecimento e alocam esses profissionais nas várias áreas e entidades da empresa. Isso possibilitou com que os profissionais reconhecessem um crescimento mais acelerado, uma percepção de crescimento e evolução na carreira de forma mais acelerada, né? Nós alinhamos isso ao que nós chamamos de carreiras, que estão associadas aos centros de competência e às áreas, né? Então, nós tivemos uma expansão significativa de possibilidades de cargos dentro da empresa, tá? De carreiras dentro da empresa. E isso também é alinhado a uma estrutura de remuneração. Então, os profissionais conseguem ter a sua educação corporativa, ou seja, os seus treinamentos definidos a partir do seu cargo, das competências requeridas, do conhecimento requerido. Ele faz uma avaliação das competências adquiridas, né? E aí ele traça o que é necessário de desenvolvimento para esses gaps.